Olá pessoal, eu sou o Guto Maia e tenho muito orgulho de ser professor da Faculdade FINASSE em São Paulo, que há 50 anos forma profissionais de saúde, e também da ENSP do Rio como professor convidado, Fiocruz. Há 124 anos na área da saúde pública. E preparei aqui três dicas para professores que recebam alunos com autismo. Três dicas simples, mas que funcionam muito bem. 1. Compreenda as necessidades individuais. Cada aluno autista é único, com diferentes pontos fortes, desafios e preferências. Procure entender as necessidades específicas de cada aluno, tanto em termos de aprendizagem quanto de apoio emocional. Isso pode incluir preferências sensoriais, estratégias de comunicação e formas de lidar com situações de estresse. Trabalhar em estreita colaboração com os pais, terapeutas e profissionais de saúde pode ajudar a obter grandes indicativos sobre as necessidades individuais de cada pessoa, de cada aluno com deficiência, especialmente o autismo. Promova um ambiente de apoio e compreensão. Crie um ambiente na sala de aula que seja acolhedor, previsível e estruturado. Isso pode incluir rotinas claras e consistentes, comunicação visual, áreas de descanso tranquilo e estratégias para lidar com a sobrecarga sensorial. Incentive a empatia e a compreensão entre os alunos, promovendo a aceitação das diferenças e o respeito mútuo. Além disso, esteja aberto para o feedback, o retorno que os alunos autistas e suas famílias possam dar das suas necessidades e deixar claro que essas necessidades estão sendo atendidas da melhor forma possível. Use estratégias de ensino inclusivas. Adapte suas estratégias de ensino para entender e atender as necessidades individuais dos alunos autistas. Isto pode incluir o uso de recursos visuais, instruções claras e diretas, pausas frequentes, modelos visuais e oportunidades para a prática repetida. Considere também a implementação de estratégias de ensino diferenciadas para atender às diferentes habilidades e estilos de aprendizagem dos alunos autistas. Esteja preparado para ajustar suas abordagens conforme necessário e sempre procure oportunidades de incentivar o engajamento e participação de todos os alunos, inclusive aqueles que têm algum tipo de neurodivergência. Isso é fundamental, incentivar e promover esse ambiente humano cada vez mais solidário e principalmente de compaixão. Isso traz uma inteligência complementar, suplementar e acrescida de todas as outras para todos os alunos. Todos ganhamos quando temos um aluno neurodivergente em classe. Um grande abraço a todos e até a próxima.